Muito boa noite, é um prazer estar com vocês novamente na quarta-feira, às 20 horas e 22 minutos, e é uma satisfação bastante grande. Eu quero aqui já agradecer a presença da Elizabeth Costa, Mário César da Silva, tudo bem, meu amigo? Seja bem-vindo. E Silvia Versesi. Pessoal, sejam muito bem-vindos. Hoje nós estamos com um tema muito polêmico. Dê uma olhada em qual é esse tema. É possível alcançar a relação cêntrica em pacientes com DTM? Uau! E agora, como é que a gente resolve tudo isto? Na realidade, quando a gente fala é possível alcançar a relação cêntrica em pacientes com DTM, a primeira coisa que vem à cabeça é: pacientes que têm disfunção da ATM não têm relação cêntrica? Não podem ter relação cêntrica? Como que é tudo isso? É realmente um tema bastante polêmico mesmo, porque nós temos encontrado muitos pacientes com disfunção da ATM, e não vou falar necessariamente em oclusão nem nada, mas necessariamente é, muitos pacientes que se apresentam com disfunções da ATM, uh, nós ficamos nos perguntando, e a relação cêntrica? Em que momento eu posso avaliar esta relação cêntrica? Em que momento eu posso ter uma ideia de onde está essa relação cêntrica? Boa noite, Sérgio Braga, nosso monitor nos nossos cursos. Seja muito bem-vindo. Fala direto da Bahia e eu falo aqui direto de Curitiba, no Paraná. Maria de Jesus Almada Macedo, boa noite também. Então. Uh... Eu quero me apresentar para quem está me vendo pela primeira vez. Eu me chamo Victor Ferzelli e sou especialista em disfunções da ATM, atuo na área da medicina do sono, é mestre na área de prótese, com ênfase nas disfunções temporomandibulares e ajudo colegas. A entender melhor a oclusão e entender as disfunções da ATM. E nessa live nós vamos falar justamente de relação central. Por quê? Porque eu quero que no final vocês consigam ter uma visão privilegiada nos seus futuros planejamentos, porque tudo tem a ver com o planejamento que nós vamos querer fazer nesses pacientes que têm DTM. Será que é possível a gente conseguir isso? Como essa live, eu quero abrir a visão com detalhes que você mesmo às vezes se questiona frente ao seu paciente. Onde que eu errei nesse, nesse planejamento quando eu concluí esse caso? Por que necessariamente eu estou com essa dúvida? Como enfrentar dúvidas e questionamentos em relação a casos bastante complexos? Qual é a posição segura para eu tratar? porque quando eu tenho uh, quando, eu, quando eu tenho pacientes que têm eu encontro pacientes que têm disfunções da ATM e você vai fazer uma reabilitação você uh, uh, fica sem chão quando você sabe que o seu paciente pelo menos tem um estalo na articulação ou tem dor e aí você já vai partir para reabilitar? Você já vai partir para uma ortodontia? Sabendo que existe uma instabilização bastante grande, uma instabilidade também muito grande em todo esse conjunto? Por quê? Porque nós só estamos, estamos acostumados a ver dentes. Única e tão somente dentes. E nessa situação de vermos apenas dentes, muitas das vezes corremos o risco de cuidar de uma porta, como eu sempre falo, e não observar o que está acontecendo numa, dobra, do, numa dobradiça. Então, prestem atenção que, uh, hoje, uh, uh, a gente vê nas apresentações de colegas em outras áreas, nas áreas de bucomaxilo, nas áreas de traumatologia, mas principalmente na área de é, na área de cirurgias ortognáticas, onde os professores também falam em conseguir uma posição estável da relação cêntrica, onde muitas das vezes casos clínicos com insucessos são apresentados e o professor pergunta para a palestra. E aí? onde que se errou ao fazer isso, não é, Sérgio? Então, os professores, ou, ou, os pesquisadores, sempre vão avaliar uma condição onde todo o conjunto precisa ser observado, todo um conjunto. E quando eu digo todo um conjunto, significa necessariamente o quê? Você vê mandíbula, cabeça de mandíbula, maxila que vai ser avançada. Mandíbula que vai ser avançada, ou vai ser modificada a sua posição sem olhar a articulação? Depois se observa observam inúmeros insucessos. Por quê? Cuidou-se da, das duas portas, aliás, da porta e da do, da, do batente, mas não se observou a dobradiça. E muitas das vezes a gente vê é, é, insucessos porque não se avaliou corretamente todo um conjunto. E a gente tem que entender: e para nós que trabalhamos na área de disfunção da ATM, não só nos preocupamos com mandíbula, maxila, cabeça de mandíbula, disco articular, posição de cabeça, condição postural. Por quê? Porque eu tenho que entender que o paciente é um todo. E, sendo um todo, ele precisa avali ser avaliado como tal. E ser avaliado como tal significa necessariamente ver que todo um conjunto, sendo visto de forma <coughs> holística, pode trazer um resultado fantástico, não só para a qualidade de vida desse paciente. Mas também para determinados tipos de planejamento onde você começa, por exemplo, tratar uma disfunção com um aparelho de estabilização articular, placa oclusal, e simplesmente o paciente vai se a mandíbula vai se posicionando corretamente, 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 até que num determinado momento um dente começa a tocar com muita evidência. Então, isso significa que, provavelmente, em outras épocas, restaurações ou, ou próteses foram instaladas sem se observar essa condição mínima. É óbvio que nós temos que entender que o paciente tem uma oclusão habitual e, como tal. Pode ser confeccionado o seu trabalho, mas muitas das vezes os pacientes nos posicionam corretamente que existe uma situação irregular na sua mordida porque você está conseguindo colocar a mandíbula na posição correta e você tem agora uma interferência oclusal. E essa interferência oclusal cada vez mais presente pode levar o paciente para uma DTM muscular. Pode, a palavra é pode. Mas espera aí, professor, não é toda a, a interferência oclusal pode me levar a uma DTM? Não. Não, nós já discutimos bastante isso e ainda vamos continuar discutindo ao longo das próximas lives para dizer para vocês o tanto que é importante. Que se pense que o principal fator que leva a uma disfunção é o fator emocional. E hoje, a maioria das entrevistas que você vê na televisão são discussões a respeito de como está o emocional dos, das pessoas hoje, como está a característica depressiva dos pacientes hoje. Então, é óbvio que. Uma situação nova está acontecendo nos nossos pacientes. Uma situação nova onde pacientes que até um tempo atrás, eu, quando eu faço essa correlação, os seus pais não tinham. Os seus avós não tinham. Os seus bisavós não tinham. E se nós formos ainda avaliar uma condição mais presente ainda. Os homens pré-históricos também não, não tinham. Se a gente estuda e vê crânios pré-históricos, você vê formas anatômica, anatômicas muito semelhantes ao que nós temos hoje. Porque, se a disfunção temporomandibular fosse algo que levasse, levasse ao prejuízo do ser humano, ao longo do tempo, na evolução das espécies, algo teria acontecido para que hoje nós não tivéssemos disfunções da ATM. Mas espera aí. Então. Se nada vem mudando ao longo, ao longo de milhares de anos até chegarmos a você ou ao seu paciente que hoje tem DTM? Será que os músculos não vieram corretamente da evolução das espécies bem estruturados? Será que as formas anatômicas que a gente sempre comenta será que eles é, vieram? Com algum tipo de deformidade ou algum tipo de situação que hoje nós estamos tendo que pagar caro por isso? Então, se nós entendermos que nós temos aqui uma articulação e essa articulação ela vem justamente com essas características, essas características são necessariamente. As formas anatômicas que os nossos ancestrais utilizavam. Que os nossos bisavós, tataravós, avós, pais utilizavam. E por que, que eles não tiveram DTM e hoje nós temos? Alguém até poderia dizer: quando eu digo assim, olha, a parede anterior do ouvido é a parede posterior da ATM. Mas será que isso foi um problema? Porque muitas das vezes, quando nós temos problemas dentro da articulação, nós vamos ter consequências no conduto auditivo. E aí? Se nós podemos levar isso para o conduto auditivo, será que na evolução das espécies errou a natureza? Em não fazer uma fossa mandibular exclusiva para a ATM? Eu diria até que nos dias de hoje, se nós tivéssemos uma fossa mandibular com uma estrutura específica para a ATM, com uma parede posterior para a ATM, talvez poucos problemas nós tivéssemos. Com o conduto auditivo. Por quê? Porque o conduto auditivo ficaria separado aqui atrás. Mas não. O conduto auditivo chega a ser a parede posterior da fossa mandibular, da articulação. Então, a articulação tem a sua parede de trás o conduto auditivo a natureza errou. A natureza errou. Não, na verdade não errou. Não errou por quê? Porque se nós formos pensar que os nossos antepassados lá pré-históricos eles mordiam, mastigavam com usando forças que hoje nós não usamos nas, nas nossas dietas e o mais importante de tudo é que por que que não veio separado a atm do condutor auditivo provavelmente por uma razão única como eles se combatiam muito entre si e combatiam às vezes elementos ferozes da natureza quando levasse uma pancada bastante grande na mandíbula, como se fosse um, um jebe de um lutador de boxe, ele, e, não, e nós tivéssemos essa condição ainda de uma parede posterior da fossa vindo até aqui embaixo, ele lutaria até a morte. Mas não, a natureza é tão sábia que fez com que ao longo do tempo, a natureza protegesse esses, aquele ser humano daquela época, o suficiente para que, numa briga, a cabeça da mandíbula atingisse verdadeiramente o conduto auditivo para quê? Para desequilibrar o sujeito e ele fugir da agressão. Porque dentro do ouvido tem o labirinto. E quando a cabeça da mandíbula bate com muita força no conduto auditivo, esse vai se desequilibrar, às vezes, tanto, que eu até poderia dizer uma simulação de óbito. Para quê? Para o, os, os pré-históricos poderem fugir de tamanha agressão. Basta ver quando você assiste uma luta do, de um MMA, por exemplo, uma luta de boxe, por exemplo, que quando a pessoa leva uma pancada na mandíbula, ele cai para trás. E por que, que caiu para trás? Por que, que ficou totalmente é, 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 inconsciente? Se a pancada que ele levou foi na, na cabeça da mandíbula ou ele levou na mandíbula, ele levou na mandíbula. O que, que tem que ver levar uma pancada na mandíbula com algum problema de deixar o sujeito desequilibrado e cair? Porque a natureza deixou essa condição justamente para que ele pudesse fugir desta agressão. Então, por isso, eu até diria: graças a Deus que não tem. É, mas por conta disso, hoje nós temos pacientes com problema na TM e levando problemas para o ouvido, com certeza. Não. Dor de ouvido, pressão, sensação de entupimento, coceira no ouvido, aumento da produção de cera ou de cerúmen, tontura, vertigem, zumbido. Olha quantos sintomas eu acabei de passar para vocês que ele tem uma relação direta com o otorrino. Ele tem uma relação direta com o otorrino, mas às vezes ele vai no otorrino e o otorrino não consegue tratar. Olha que situação complexa entre duas profissões, a medicina e a odontologia. Numa situação como essa, a gente até entende que talvez seja mais certeira. As faculdades de, de medicina e de Portugal, de, da Espanha, que lá os, os dentistas são chamados de médicos dentistas. Aqui no Brasil nós temos a odontologia totalmente separada da medicina, mas hoje estamos pagando um preço caro por isso. E qual é o preço caro? a não conversa, a não a, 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 o não entronzamento é, intenso que deveria acontecer justamente sobre essas duas áreas, medicina, aliás, odontologia e torrino. mas não, todo mundo, cada um fica no seu quadrado e vai levando dúvidas ao longo da vida. Por quê? Porque, necessariamente, eu sou otorrino, ele está com problema no ouvido, olha, e daí os mais esclarecidos, otorrinos, vão falar, olha, eu en en entrei aqui dentro do seu ouvido e não vi nada. Procure um dentista que entende de ATM. Os menos esclarecidos, ortodontistas, boa noite, Ney Fernandes, seja bem-vindo, os menos esclarecidos vão dizer, procure um ortodontista, provavelmente você está com um problema nos dentes. Porque ele ouviu falar que uma vez que o encaixe correto nos dentes poderia levar a um problema na ATM. Quando na verdade, nós temos pacientes que têm péssimas oclusões e não têm DTM. Então por isso necessariamente não podem ser encaminhados e nem devem ser encaminhados para ortodontistas, a não a não ser que estes ortodontistas saibam tratar as disfunções da ATM. Então, há de se pensar, já que não existe uma parede posterior da ATM, e não existindo posterior, a parede posterior da ATM, Boa noite, Silvana. Situações ruins vão acontecer para o conduto auditivo. E nós temos que estar espertos em saber que essas condições podem e devem fazer com que haja uma inter-relação bastante próxima entre esses dois profissionais. A grande maioria dos pacientes são encaminhados por otorrinos hoje para mim. Eu já tive oportunidades de dar palestras para otorrinos. Então isso facilita bastante, de tal forma a saber, por exemplo, que nós na odontologia podemos tratar também ronco e apneia. E ao tratar o ronco e a apneia, a gente melhora a saturação. Melhora a respiração, o paciente passa de pa para de roncar e para de terapinéia. Então, veja bem, hoje tem que existir uma inter-relação e não ficarmos todos enclausurados dentro de um mesmo quadrado. Então, aqui nós vamos observar que, por exemplo, existe uma fibrocartilagem que tem que acompanhar durante todo o movimento, mas chega uma hora que ela para. Senão ela vai para trás. E quantos casos você vê de articulações cuja cabeça da mandíbula está em cima do conduto auditivo, trazendo grandes traumas? Então quer dizer que eu preciso de uma situação estabilizada aqui? Sim, eu preciso. E como que isso pode fazer com que um paciente leve a um problema da ATM? Um paciente, por exemplo, que faz um bruxismo noturno, ou um paciente que aperta muito seus dentes durante o dia, podem ter uma situação bastante crítica, de tal forma a fazer com que esta cartilagem aqui. Tamanha é a pressão desses músculos chamados de músculos elevadores da mandíbula. E é óbvio. Que se eu tenho hiperatividade aqui, eu tenho cansaço muscular como qualquer outro músculo do nosso corpo. Nós não podemos dissociar esse músculo aqui, que é um músculo estriado, de um músculo do braço ou do músculo de uma perna que você anda, corre, cansa. <laughs> Ainda. Cansa e dói, e você para, senta, porque sua perna está cansada e você não consegue mais correr ou andar, mas na boca não. Você corre, você cansa, só que você, por mais que você esteja cansado, você ainda tem que falar, você tem que ainda comer. Ah, será que é por isso que depois de um dia inteiro de apertamento, quando eu vou fechar a boca para mastigar os alimentos? Eu sinto um cansaço muito grande? É óbvio. Então, eu não posso dissociar nada. Eu tenho que ver o paciente como um todo. Obrigado, Lúcio. Então, eu quero que vocês. Maria Helena, tudo bem? Nossa aluna uh, lá de Venécia no Espírito Santo Muito bem. então observe uma coisa: se nós apenas apenas cansássemos seria tranquilo, mas não. Como a gente fica fazendo esse hábito e ainda tem aqueles que rói unha, tem aqueles que mascam chicletes, e fazem essa articulação ficar trabalhando a todo momento, e ainda mais apertando seus dentes por característica de somatizar o emocional, a própria cabeça da mandíbula que vocês estão vendo aqui vai começar a deformar essa cartilagem, de tal forma com que a cartilagem vai vir para a frente, vai escorregar. Por que, que eu falo escorregar? Porque isso está dentro de uma cápsula, Onde tem um líquido e isso aqui está fechado aqui dentro. Então, como aqui o líquido é viscoso, a cabeça da mandíbula começa a empurrar. Por quê? Mas por que está empurrando? Porque esses músculos aqui estão puxando para cima. Então, entendam. Uma coisa muito importante. Os músculos estão trazendo a cabeça da mandíbula para cima. Ah, mas ela é para fechar a boca, sim. Esse músculo é para o paciente fechar a boca. Só que quando ele fecha a boca, de tanto ele apertar, ele vai deformar essa cartilagem, ela vai cair para a frente e a cabeça da mandíbula vai para onde? Para trás. Se a cartilagem vem para a frente, a cabeça da mandíbula vai para trás. E ela indo para trás vai atingir a área do conduto auditivo, ou vai ficar mais próxima do conduto auditivo, que não deveria ser invadida pela cabeça da mandíbula. Ah, bom seria, né, se hoje nós tivéssemos então uma parede posterior só para ATM, mas nós não temos. Então olha o que vai acontecer? A cartilagem vai cair para a frente e a cabeça da mandíbula vai para trás. Então, numa situação dessa, olha as características sintomatológicas agora indo para cima do conduto auditivo. Está ali. Está ali. Silvana, eu estou vendo a Silvana perguntar a respeito do óleo essencial de cannabis, o CBD. Eu uso. Eu indico para os meus pacientes o Carmens, que é, é que tem uma função muito importante. Quando o meu paciente tem, por exemplo, fibromialgia, tem neuralgia do nervo trigêmeo, mas para pacientes que têm alguma característica em relação à apneia, eu não faço uso do cannabis. Por quê? Porque, pura e simplesmente, porque eu sei que a mandíbula que cai para trás e empurra a língua para trás, e ao empurrar a língua para trás, a língua fecha a passagem na área da, da orofaringe e, consequentemente, esse paciente vai fazer com que a língua feche a passagem do ar e o paciente passa a ter... Ronco, e depois de mais um tempo vai ter a pinéia. Então vejam bem, eu tenho que entender que isso aconteceu. Então eu tenho uma articulação que não está mais na posição correta. Então não posso mais falar em relação central, porque eu vou falar daqui a pouquinho o que é a relação central. A Bárbara fala: a toxina butolínica ajuda a aliviar, então, né? Já que é musculativo, eu diria, trata efeito, mas não trata a causa. E você vai ficar numa dependência dessa toxina por muitos anos. Então, Bárbara, entenda que eu preciso tratar a causa e não ficar cuidando de efeito. Para que aliviar, se não vai resolver? Deixa passar o efeito e você vai ver o que vai acontecer. A nossa sociedade, chamada Sociedade Brasileira de Disfunção da ATM, da qual eu sou um dos membros fundadores, ressalta que a toxina não é colocada como o primeiro tratamento ou a, o, o, o tratamento selecionado para, para as disfunções da ATM. Então, nada de ficar aplicando toxina, não. Não é por aí. Existe um tratamento específico para a gente tirar essa condição ruim. Então, observem aqui: o paciente vai apertando os dentes, os dentes vão se desgastando, fazendo um bruxismo. Esse bruxismo é chamado de bruxismo excêntrico. E daí a cabeça da mandíbula ela vai ser empurrada para trás. E olha a consequência. Uma situação que eu teria, teria ela aqui, ela já está distalizada ou posteriorizada. Então aí nós já temos o quê? O deslocamento de disco articular com redução. O que quer dizer com redução? Vou trocar essa palavra aqui só para entenderem com captura então houve um deslocamento do disco para a região anterior com captura. Então nós chamamos de deslocamento de disco para a região anterior com captura ou deslocamento de disco articular com redução. E essa é a condição. Lembram então como nós tínhamos a cartilagem bastante é, espessa aqui atrás? mas de tanto e, a, e ela veio pronta para nós. Quando eu digo ela veio pronta para nós na nossa atualidade é que ela veio bem espessa aqui atrás. mas dado ao fato de nós apertarmos, somatizarmos os dentes, somatizarmos os dentes, essa cartilagem no meio de dois ossos, quem que perde? A cartilagem. E ela se deforma e ela vai cair desta posição. E quando ela cai desta posição, no momento que o paciente vai abrir a boca, ele pesca essa cartilagem, é o momento que ele vai fazer o estalo. Mas quando ele fecha a boca, ele perde a posição correta que deveria ser aqui. E olha como vai perder. Pronto. Então, com a boca fechada, essa cartilagem já está anteriorizada. Deixa eu só voltar um pouquinho aqui. E vou colocar a tela inteira. Então, aqui vocês conseguem ver que a cartilagem está totalmente anteriorizada. Então, como que eu vou ter uma relação cêntrica correta? Se eu não tenho o disco bem posicionado. Nós vamos falar daqui a pouquinho da relação central. Então, se nós observarmos que quando a pessoa vai abrir a boca e faz o estalo, que estalo é esse? É a hora que a cabeça da mandíbula está vindo para a frente e vai pescar esta cartilagem. E no momento que pesca essa cartilagem, é o momento que faz o estalo. Abre a boca e. Tum! Abriu a boca. Mas na hora dele fechar a boca, ele deveria parar aqui, ó. Aqui seria a posição correta. Mas não, a cartilagem vai escapar. A cartilagem vai escapar aqui para frente, empurrando a cabeça da mandíbula para trás. Atingindo uma área muito enervada aqui. Sabe quem está aqui atrás? Olha. O ouvido. Olha ali. Tum! Abre a boca. Pesca o disco. Captura o disco. Faz o que nós chamamos de redução. E fez o estalo. E a pessoa abre. Abre normalmente. Mas quando fecha, ela escapa e a cabeça atinge a área retrodiscal. Então, é essa situação que eu tenho que avaliar corretamente para poder entender que eu tenho um disco mal posicionado. Então. Característica: paciente apresenta deslocamento que se reposicionam na abertura. Paciente apresentará provavelmente estalos ou estalidos discretos que evoluirão para estalos mais fortes. Na linha da abertura, vai apresentar um desvio. Quando sai da linha, desvia e volta para a linha média. Ou seja, faz um desvio na abertura. Mas no final a linha. Ou seja, desviou para um lado, para o outro, mas no final a linha. Então, essa, essa pessoa tem um deslocamento de disco anterior com redução. O paciente pode ou não apresentar dores dentro da articulação. A grande maioria desses pacientes já apresentam dores musculares por hiperatividade do que? De músculo. E por conta de qualquer músculo que cansa, dói e se dói, tem uma DTM, DTM muscular. E se tira a articulação fora do lugar, tem uma DTM, qual? Articular. Essa é uma situação normal. Olha aqui, ó. Essa é uma articulação normal. Observe a espessura dela. Na parte de trás. Mas o que, que vai acontecer ao longo da vida dessa pessoa que é ansiosa desde os 18 anos? É perfeccionista, guarda muito do emocional para dentro de si, às vezes é estressada, porque ela joga para a boca, aperta seus dentes, deforma essa cartilagem, a cartilagem escapa do lugar. Olha a posição correta dela gravem a espessura desta cartilagem quando ela é correta. Nós... Deixa eu modificar um pouquinho aqui. Só para chamar a atenção de vocês. Está aí. Poxa vida, não podia fazer isso comigo. Só um minutinho que meu computador inventou de pensar. Aí, ele está pensando. Então, olhe uma articulação correta. Ah, não. Peraí. aí. Voltou a pensar. Enfim. Deixa ele ficar pensando enquanto a gente conversa. O mais importante, acima de tudo, é que. Aqui está. Observem a espessura desta cartilagem. Isso significa que nós ganhamos gratuitamente essa espessura na evolução das espécies, por quê? Para hoje nós podermos comer algo bastante duro e não termos problema na ATM. Porque os nossos ancestrais faziam desta forma. Eles mastigavam algo bastante duro, então a natureza deu a eles esta cartilagem espessa e nós e nós simplesmente ganhamos de graça no nosso crescimento, na nossa desde o nascimento até o nosso crescimento, uma espessura correta dessa articulação. Porém, de tanto durante a vida quase que a vida inteira de um indivíduo que é muito ansioso ficar apertando os dentes, vai forma esta cartilagem. E ficar justamente como eu mostrei agora há pouco. Aguarde um minuto, que eu vou só fazer o seguinte: reduzir este arquivo. Então, entendo que nós temos uma situação bastante clara. É óbvio que existem fraturas, é, é, acidentes que podem causar uma deformação na articulação é óbvio que isto existe mas hoje nós estamos falando de problemas tão sérios que muitas das vezes nosso próprio paciente está fazendo o problema e nós nos, não nos damos por conta então Deixou agora mostrar para vocês novamente. Só que agora vou mostrar ele deformado. Tá aqui. E quem deformou? O próprio paciente. Então, tá aí. Olha a espessura ficou aqui para trás, só para vocês verem. E olha como ficou a espessura depois. Abre. Quando fecha, escapa. Então, olha o detalhe. Abre a boca, captura o disco. Fechou a boca? Deveria parar aqui, ó. Olha como era a espessura aqui, ó. Olha que vai aparecer. Mas não, durante a vida inteira apertando, apertando, essa cartilagem saiu da posição e puf, foi acertar o ouvido. Então, saibam de uma coisa. A gente não pode planejar uma articulação, planejar um tratamento se nós temos um problema não esse que é normal. Observe a cartilagem. Bem posicionadinha. E na hora de abrir, abre bem alinhado. Quem tem problema na articulação, vai se olhar no espelho. Puxa o lábio para baixo, assim, ó. E abre a boca lentamente, assim, ó. Quem abre corretamente. É porque provavelmente, provavelmente, não tem algum problema muscular ou articular. Provavelmente, mas tem muitas variações. Agora, nessa outra situação, o paciente captura o disco e, quando vai capturar o disco, a cabeça da mandíbula perde velocidade para de descer. E, na hora de a abrir a boca, olha o que acontece. São essas situações. É de se preocupar mesmo. Então, olha esse caso clínico. Vocês vão ver que essa paciente, na hora dela abrir a boca, ela vai desviar para um lado, pelo outro, mas quando ela chega no final, ela vai parar aqui, ó, alinhada. Mas o trajeto não. O trajeto foi totalmente irregular. Vamos ver então? Abre a boca. E vai fechar. Para abrir, desloca para um lado, desloca para o outro, captura o disco de um lado, captura o disco do outro, e quando fecha perde o disco de um lado e do outro. Simples assim. Abre a boca, captura um disco de um lado, captura o disco do outro, e na hora de fechar perde os dois discos, observe. Perdeu? Perdeu e encaixou. E eu vou planejar uma ortodontia ou uma reabilitação com lentes para uma paciente que tem esse tipo de problema? Como? Se a dobradiça não está bem posicionada, e se uma paciente vier para fazer uma reabilitação com implantes, você vai dizer que esse sinal que ela vai apresentar agora não se trata? Pode. Mais uma vez. Eu coloco sempre isso, sempre. Só para bater na consciência. É? Tá. Fecha. Só para bater na consciência. Só, só para vocês ficarem pensando, o tanto que é doloroso você simplesmente não dar importância para tudo isto. O paciente, para isso, ele é tratado com aparelhos de estabilização articular. Então eu preciso colocar esse paciente para ali pronto. E isso tem tratamento. A paciente começou porque ela fez, ela teve um acidente, perdeu os quatro dentes da frente, provavelmente também deve ter feito alguma situação articular e nós depois de alguns dias a paciente já é a mesma paciente observe já não estava apresentando mais estalos e aqui a mesma e ela vai mostrar para nós a abertura então olha ali. De novo, continua fazendo o movimento. aí. Ó. E olha essa paciente. Ah, eu vou, desculpe, eu troquei um pouquinho o slide aqui. Vai aparecer essa paciente daqui a pouquinho. Ah, não, vai aparecer agora, desculpe. Após 15 anos. É a mesma paciente. Olha aqui ela já com os implantes. Feito há 15, 16 anos. Aí é a mesma paciente. Olha ali ela. Não é a mesma paciente? Quer dizer que não valeu a pena ter tratado esses estalos? Tá aí. Ó. E? Isso. Continua de novo, de novo, outra vez, de novo. Uma agonia né, Priscila? Ok. De novo. Pode abrir a boca. Olha o que que essa criança desenvolveu na pandemia. Pode abrir e fechar. E aí? Falo que não tem tratamento para isso. O caso também tratado. Pera oh, Peraí, ele vai falar o nome dele. Só que eu não quero que ele fale o nome dele. Oh, Pera aí, eu quero mostrar ele tratado. Meu nome é Eduardo dã, Portas, estabilizadora de ATM, dã, dã. e hoje eu já não tenho mais estalos nem desconforto. Olha ali, ó. Aquele menininho que vocês viram aquela hora, sem problema nenhum. Está super bem? Uhum tratado com aparelhos de estabilização, confeccionados em simuladores, em articuladores semi ajustáveis. Porque a oclusão cêntrica a gente sabe analisar. Basta pedir para o paciente abrir e fechar a boca e nós sempre teremos o que é a oclusão habitual. Mas pode ser que nessa oclusão habitual durante anos foi fazendo uma restauração ficou alta, Aí o paciente muda a posição da mandíbula para conseguir triturar os alimentos, já que está tocando só o lado esquerdo, ele muda levemente a mandíbula para a direita, aí ele consegue mastigar. Então ele vai mudando de oclusão habitual, restauração após restauração, se você não vai ajustando corretamente. Até que chega uma hora que ele precisa fazer um tratamento ortodôntico. E aí? Uma vez o paciente com uso contínuo do aparelho de estabilização articular se transforma em placa desprogramadora. E o que é uma placa desprogramadora? Vai apagar aqueles engramas errados que ele andou aprendendo ao longo do tempo, porque fez uma restauração alta, mudou para cá, fez uma outra alta aqui, mudou para frente, fez outra frente aqui, foi para trás. Então, o aparelho de estabilização, o mesmo aparelho, se transforma em placa desprogramadora. Então, aproveite-se disso. Por que, que eu estou dizendo aproveite-se disso? Porque você pode chegar até aquela condição onde o paciente vai posicionar corretamente a sua articulação e provavelmente voltar para a sua relação central. Falou, meu amigo Sérgio, um abraço. Então, com a ATM estabilizada, a relação cêntrica pode ser conseguida. Mas e por que chegar na relação cêntrica? Segundo Jeffrey Oxson, é a posição mais superior do côndilo, a partir da qual o movimento de rotação pode ocorrer, com o disco bem posicionado. Então, acaba sendo o quê? <coughs> O porto seguro para todos os planejamentos. Olha, olha o que o que a gente ouve. Olha aqui. Eu vou segurar só para ler aqui. A Priscila falando que teve um problema na articulação, instalava ao mastigar e às vezes parecia que o condilo prendia em algum lugar, fazia esforço para voltar ao normal, era desconfortável. E indicaram para ela uma cirurgia ortognática. Será que avaliaram a relação? Será que avaliaram a ressonância magnética? Quantas ressonâncias ela fez? Porque para gente ver uma articulação correta, não basta pedir uma tomografia. Tomografia você vê osso. Ressonância, você vê a articulação, você vê o disco articular corretamente. Então, vejam bem, existem muitas possibilidades lá, tá vendo? Só fez tomografia. Então, não olharam a articulação dela. Simplesmente assim. Neguinho aqui de São Paulo falando, estou sofrendo com muita dor 24 horas por dia, os médicos falam que não tem o que fazer, precisa aprender. As pessoas precisam estudar mais, esse é o detalhe, então vamos olhar aqui. Olha, quando um paciente vem para gente fazer um planejamento, por exemplo, para uma ortodontia. Ele tem aqui uma oclusão habitual, onde provavelmente todos os dentes estão se tocando, porque a mandíbula foi mudando para que a pessoa conseguisse mastigar. Porém, se você for olhar dentro da articulação, você vai ver o que? Que essa cartilagem ou a cabeça da mandíbula não está bem centralizadinha, como mostrava aqui. Ó. Deixa eu mudar aqui um pouquinho. Olha aqui. Olha ali, ó. não está centralizada. Porém, porém, se nós fizermos uma desprogramação, que é o que mostra rapidamente aqui, existe um procedimento para você desprogramar e mandar a articulação para a posição correta, olha, olha como agora está alinhado, na hora de fechar, toca apenas um dente. Quando a Mayra fala aqui, ó Help, preciso de ajuda com isso. Sou de Ponta Grossa, no Paraná. Não consigo mais abrir a boca sem instalar e doer. O detalhe é que o que te deram foi uma placa oclusal grase mas não colocar o seu caso no simulador, não individualizar o caso, então na verdade o que precisa não é fazer uma plaquinha como eu gosto de brincar, plaquinha não resolve. O que resolve é colocar o seu caso no simulador, entender o que você está passando e junto com o aparelho que você vai receber, você saber como que vai utilizá-lo. É uma hora só de orientação, só para orientar como usar esse aparelho. Se não vai ter estalos, e se continuasse com estalos a vida inteira, tudo bem. O pior é que isso pode evoluir. Por quê? Porque já começou um processo degenerativo. Uma cartilagem quando sai do lugar, ela já começa a se degenerar mudando a sua forma. E isso pode levar a cabeça da mandíbula. Então, quando você centraliza uma articulação, olha como é a oclusão do meu paciente. Ele fala assim: "Nossa, isso era uma coroa que ficou alta há muitos anos e a dentista falou que eu deveria ficar assim mesmo. E depois o outro lado também. E aí o paciente foi apertando os dentes, apertando para conseguir o quê? Mastigar os alimentos. E tirou a articulação da posição correta. Está ali, ó. Vai tirar agora, olha. Pronto. Eu tinha uma posição, que era uma posição A correta, que está em vermelho. E uma posição B preta, para onde a articulação acabou indo. E isso pode ser passado para este aparelho, que é um simulador. E o profissional conseguir ver tudo isto. E saber aonde está o problema. E saber, porque fazer um molde superior e inferior, pura e simplesmente, sem tentar, sem tentar entender. Aquilo que o paciente está passando, nunca vai conseguir resolver. Ah, melhora, eu coloquei uma placa, melhorou, mas vai voltar. Ah, melhorou e ele nem voltou mais. Provavelmente ele procurou. Provavelmente ele procurou outro profissional. Exatamente, Andréa. É excelente para o paciente entender... Então, na verdade, o paciente tem que saber o que está acontecendo com ele. Então, o que é desprogramar? Diferente de estabilizar. Quando você estabiliza, você estabiliza a mandíbula, você estabiliza a discorticular, você reduz barulho, você tira a dor. E desprogramar é fazer o paciente esquecer aquelas mordidas erradas que ele tinha. E ele desprograma. Por exemplo, esse paciente veio para desprogramar. Observem aqui, esse slide não está de cabeça para baixo. E se nós olharmos qual seria o planejamento para a cirurgia dele. É, desculpe, qual seria o planejamento para ele? Seria uma cirurgia. Então. O que nós fizemos? Desprogramamos esse caso. E ao desprogramar, olha o que, que aconteceu. Ele saiu de classe 3, que era o queixo lá na frente, e veio parar ponta com ponta. Assim. Ali. Ali. Assim, desprogramou. Esse paciente, para vocês terem uma ideia, ele não tinha qualquer dor mas ele veio para fazer um planejamento para tratar com o ortodontista. Olha aqui, esta outra pessoa aqui falando aqui, ó. Eu tenho dores na face, dentista quer fazer uma placa e lixar meus dentes para equilibrar, mas eu estou com medo. Enfim, Observa se vai haver mudança no planejamento só de, se, só de você desprogramar. Essa paciente veio para desprogramar. Olha, em 1956, Jarabak já falava em placa de mordida para desprogramar. 1956. Nem eu era nascido. E já se falava disto. Aqui ele estava na habitual dele, ou na máxima intercuspidação habitual. E ele foi desprogramado. E olha para onde foi a mandíbula dele? Para trás. Será que é o mesmo planejamento daqui? Não é. Entregue isso para um ortodontista, ele vai falar: nossa, esse paciente é classe 2, não é classe 1. Um. Então, o planejamento é diferente? É. Planejamento para reabilitar é diferente? É. Para uma ortodontia? É. É. Olha ali, ó. Desprogramado. Aqui vai planejar para a ortodontia e não aqui. Olha aqui, ó. Esse é um estudo cefalométrico onde dá para avaliar. Olha aqui o paciente na habitual. E olha na relação central. Ele abriu um espaço aqui na frente, saiu da classe 1 e foi para uma classe 2. Não, André, isso aqui a gente tem um, um site americano onde você compra esse. O programa completo custa uns. Acho que está custando uns 7 mil dólares, mais ou menos. O programa que mostra todos esses vídeos. Uh, dê uma olhada nisso. Puxa, desconfigurou. Eu mudei aqui. Desculpem. Uh, mudou. A posição dos caracteres aqui. Do texto mudou. Olha esse paciente aqui, como é que ele fechava a boca. Colocamos uma placa de desprogramação nele. E olha como ele passou a fechar. Ele fechava assim. Ó. Esse planejamento é igual a esse aqui? Não é. Olha aqui. Ó. Não é. Vou deixar só esses dois, esses três casos. É um caso só, o paciente, o paciente antes de desprogramar e após a desprogramação. Tá vendo, Andreia? Mudou. Então isso para a gente entender que a relação cêntrica só pode ser conseguida se eu tiver uma, um paciente com uma articulação na posição correta. Tá entendido então? O paciente aqui, antes de desprogramar, e aqui, depois que desprogramou. Olha aqui, ó. se duvidar, tem até um pouquinho de três passes já para aquele paciente que era classe 3. Consegue ver aqui, André? Então a gente utiliza aparelhos de estabilização mil articular, e eu, às vezes, até falo mil articular postural. Por quê? Porque muitos pacientes, muitos pacientes têm características de dores posturais. Normalmente, a placa desprogramadora, a partir de 30 dias você já desprogramou, mas o paciente tem que usar direto, direto, de manhã, de tarde, de noite, tira só para se alimentar, tira para conversar e tal, mas tem que correr para colocar logo. Tinha, para vocês terem uma ideia, isso há uns 10, 15 anos atrás, quando eu tinha mais contato com o pessoal da USP, o aparelho de, uh, os tratamentos ortodônticos nos cursos de especialização, os pacientes usavam seis meses Esse aparelho tem uh, normalmente a espessura de um. Se você pegar uma folha A4 e dobrar dobrá-la várias vezes até chegar no tamanho de um cartão de visita, é aquela espessura uh, que você coloca no teu articulador para confeccionar o teu aparelho. A espessura já vem do aparelho a partir da montagem em articulador. Então, não existe relação cêntrica quando um paciente possui uma DTM, por quê? Porque, porque o disco não está bem posicionado, os músculos não se encontram numa atividade normal, a mandíbula, a mandíbula está desestabilizada, variando totalmente a relação maxilomandibular consequentemente, podendo mudar qualquer planejamento na reabilitação ou em um tratamento ortodôntico. Então, onde eu quero chegar com tudo isto? Eu acho que a gente hoje, para nossos pacientes, querem qualidade de atendimento, qualidade de reabilitação, e basta para isso a gente estudar um pouco, pura e simplesmente isto. Levar daquilo que às vezes a gente aprende lá na faculdade e às vezes não ensinam a oclusão da maneira como deveriam, a gente acaba o quê? A gente acaba levando erro em cima de erro. Porque não nos foi ensinado disfunção da ATM na época da minha escola. Oclusão, muito menos. Pode ser que vocês tenham tido mais sorte do que eu. Mas, eu nada aprendi sobre oclusão, nada aprendi sobre disfunção temporomandibular. Mesmo porque, vou dizer uma coisa muito clara. Muito clara, nós não tínhamos disfunção naquela época. Eu não posso culpar os meus professores lá de trás. Cláudio Fariello, grande aluno, grande amigo. Vários alunos aqui presentes. Muito obrigado pela, pela presença. Então. Eu acho que é o momento agora da gente repensar a odontologia, principalmente depois da pandemia. Mas por que, professor? Porque hoje os pacientes estão mais ansiosos, mais perfeccionistas. E por mais que você faça só ortodontia, ele pode acabar um tratamento ortodôntico. Com disfunção da ATM. Não que a ortodontia causou uma disfunção. É porque ele desenvolveu a disfunção durante o tratamento. Porque, em primeiro lugar, tratamento ortodôntico não causa DTM, mas também não trata DTM. Não tente tratar, não tente tratar DTM com aparelho ortodôntico. Porque esse paciente pode começar o tratamento ortodôntico com dor e terminar sem abrir a boca. Bárbara, isto aí chama-se uh, calibradores de Lofigugê. É uma forma de desprogramar, eu diria assim, grosseiramente, ela é até utilizada, vamos dizer assim. Mas uh, se você vai para um tratamento ortodôntico, não custa fazer um aparelho como esse de desprogramação, o paciente utilizar durante um mês, e simplesmente. Ficar pronto para você fazer um planejamento ortodôntico. Quem tiver pergunta, pode colocar pergunta aí, que eu ainda vou ficar mais uns cinco minutinhos com vocês. Uh, fazendo lateralidade, o paciente tocava em segundo molar superior do lado oposto. Imagina que desconforto. Imagina a gratidão depois de, ti, depois de tirar esse trauma. Grazi, as disfunções temporomandibulares podem causar dores de cabeça com muita frequência, dor de fundo de olho, cansaço muscular na mandíbula, cansaço para mastigar os alimentos, dor na nuca, pescoço, ombros, costas, braços, pode ir para as pernas. Na região do ouvido, por quê? Porque ela é vizinha ao ouvido, acabei de mostrar. Pode ter dor na região do ouvido, pressão, sensação de entupimento no ouvido, sensação de redução da audição, coceira no ouvido, aumento da produção de cera, tontura, vertigem, zumbido, estalos na articulação, movimento irregular para abrir a boca, travamento, às vezes quer abrir a boca, não consegue. Quando viaja de avião ou sobe serra, sente dor, umas fisgadas dentro do ouvido. Quem viaja de avião e acabou o voo vai pegar a mala, o ouvido ainda está tapado. Então essas são algumas das disfunções, para não dizer quase todas as vítimas. Uh, eu não sei o seu nome, que está falando aqui, chegando fluente com a Tati. Uh, não sei seu nome, mas eu penso o seguinte: cada um tem uma maneira de pensar. E eu penso da seguinte forma: eu estudo isso há mais de 28 anos, sou formado há 41. E ela tem todos os sintomas. Eu penso o seguinte: eu não, eu não pensaria em lixar os dentes logo de cara, não. Colocar uma placa rígida, só que só se fosse montada em simulador, e com um protocolo específico. Existe um protocolo para cada paciente. Cada paciente tem um tipo de aparelho. Aliás, cada paciente tem um tipo de DTM. Então eu posso variar o protocolo para o uso deste aparelho. Olha o que ela me fala: não tem o canino superior. Se você não tem o um canino superior, como é que vão ajustar a sua boca lixando? É, olha, eu vou, eu não sei o seu nome mais uma vez, mas eu acho arriscado eu sair falando. Uh, eu não sei nem vi a sua boca. Eu, eu falo aquilo que é possível falar, mas é arriscado para mim falar, olha, não sei o quê, papapá. Nem dente eu tô vendo, nem boca, não sei o que, que você sente, o que não sente. Então, enfim, eu acho que o mais importante é. Trata o seu. É, tra, faz o seu tratamento é, com essa placa rígida para ver o que dá fala para se você não vai ter um protocolo específico e depois que você tiver totalmente sem dor e tiver um dente tocando muito mais do que todos os outros dentes talvez tenha que fazer um ajuste da mordida fazendo desgaste de alguma restauração tá certo? Boa sorte e que vocês Eu vou esperar vocês semana que vem. Se tiver mais uma, alguma pergunta, respondo. Já estou para finalizar. Foi um prazer bastante grande estando aqui em Curitiba, nesse friozinho agradável daqui, tendo a oportunidade de conversar com vocês e falar daquilo que eu mais gosto, que é a oclusão e disfunções da ATM. Gosto muito também de falar de ronco e apneia. Vou preparar uma aula para passar para vocês. Beijo geral, beijo, um abraço a todos. Foi um prazer muito grande. Que Deus os proteja e que cuide da saúde de vocês cada minutinho. Pessoal, muito obrigado pela atenção. E quarta-feira. Então você não coloca o paciente para ajustar logo de cara? Não, de jeito nenhum. Nunca eu faço isso. Nunca. Se meu paciente está com DTM, eu jamais vou ajustar esse paciente logo de cara. Por quê? Porque a mandíbula está fora da posição. Se a mandíbula está fora de posição, eu vou ajustar errado. Mas por que está que fora de posição? Porque o paciente tem DTM. Se o paciente tem DTM, não tem hiperatividade muscular e pode ter um problema dentro da articulação e, consequentemente, a relação da maxila com a mandíbula está alterada. E como que eu vou pegar uma broca para sair ajustando? Não pode. Em que momento, em qual momento eu começo a usar a placa estabilizadora? Então, logo o paciente chega com DTM. Quando chegou com DTM, eu primeiro vou fazer uma anamnese específica. Vou entender exatamente o que o paciente tem. Provavelmente eu devo montar o caso no simulador, no articulador. Solicitar uma ressonância se o paciente pelo menos tem barulho na articulação. Confeccionar o aparelho estabilizador. O paciente tem que passar por ajustes criteriosos, tem que passar principalmente por um protocolo de duas páginas que eu tenho que explicar para eles item por item, para eu chegar no final do tratamento que normalmente dura só três meses. Normalmente, pode estender? Pode. E após esses três meses, esse paciente estando bem, eu vou avaliar a oclusão se precisa mesmo ter que ajustar. Porque às vezes o paciente fala assim: doutor, eu não tenho mais nada, aquelas dores de anos acabaram, não sinto estalo, não sinto dor, não sinto nada. De vez em quando eu coloco, provavelmente amanhã eu deva colocar um caso clínico nos stories. Então, quem puder, me acompanhe nos stories, porque volta e meia eu estou colocando. E hoje mesmo eu respondi a alguns questionários lá no, no meu Instagram. Então quem puder chega, uh, quem puder uh, me siga no Instagram, que sempre eu estou colocando alguns stories e com alguns relatos de pacientes, tá certo? Provavelmente eu devo colocar amanhã o caso de uma paciente que terminou o tratamento. Uh, ninguém aceita recuperar espaço para fazer implante no canino, estou assim há mais de 15 anos. Muito bem. Eu só tenho que desejar boa sorte a todos vocês, todos, aqueles que estão sofrendo, aqueles que não estão sofrendo. Que Deus guarde vocês, cuide de vocês para que tenham sempre os melhores momentos sem sofrimento. Porque hoje, pelo menos a odontologia tá podendo trazer também essa qualidade de vida não só de dentes bonitos, dentes restaurados, mas pacientes sem ronco, sem apneia, pacientes sem dores. Então, obrigado de coração. Quarta-feira que vem, às 20 horas e 22 minutos. Uh... Mas e o aparelho desse programador? Uh... André, é, Silvana, o aparelho. O aparelho de estabilização é o mesmo aparelho, ele só muda de nome. Ele, até uns dois meses e meio, três meses, ele estabiliza. Daí por diante, esse mesmo aparelho tem uma segunda função, desprogramar o paciente. Tá certo? Então, não vai entrar com um aparelho, depois vai entrar com outro, não. Então, de coração, aquele abraço para todos vocês. 20 horas, lembra de 2022, que é o nosso ano? Quarta-feira, às 20 horas e 22 minutos. Tá bom? <coughs> Para quem me perguntou, eu faço atendimento também em São Paulo. Um grande abraço a todos e quarta-feira que vem nos vemos. Até mais, felicidade a todos.